chegar na stealth, tal qual faziam em 1998 no glorioso Thief the Dark Project, pra ninguém morrer do coração, não é mesmo? Seria algo muito desagradável, porque a gente ainda nem foi vacinado, né? Imagina, não, não dá, sem condições. Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpe Nedo, e na live de hoje, bonitos e bonitas, eu vou jogar esse jogo que eu tô trazendo aí praticamente toda semana, né? Que é aquele jogo para relaxar, aquele jogo pra gente sonhar, sonhar um mundo onde tem componentes de computer pra gente usar, né? Não precisa nem pagar, aqui é tudo de graça, pra montar as máquinas dos nossos sonhos, que é o PC Building Simulator. Hoje vamos fazer algo um pouquinho diferente das últimas lives. Eu quero montar umas máquinas mais realistas, mais pé no chão. Se bem que a gente fez uma dessa na live passada, né? Mas vocês vão ver, vai ser legal. E vai ter uma brincadeira barra sorteio na live de hoje bem massa que eu quero que vocês fiquem aí porque vai valer a pena. Já já eu explico melhor. Mas antes deixa eu receber a rapazes. E deixa eu ligar o som do jogo, né? Porque agora que eu vi que está sem som. E esse jogo tem musiquinhas legais, meio enjoativas, mas legais. E aí, meu grande Felipe Gugelmin, ele falou que eu estava tirando catota do nariz antes da live começar. Isso é uma calúnia, cara, uma calúnia. Na verdade, eu estava comendo bolacha. Bolachas recheadas, meu. Adoro. Quem pegou essa referência aí? Fala, meu grande Igor, beleza? Hoje eu acordei virado no ódio dos minerador, cara. Minerador, eu queria ter colocado um título na live mais agressivo, mas a Twitch é muito fresquinha, muito family friendly, né? Mas eu ia colocar, sei lá, minerador de criptomoeda é tudo broxa, é corno, né? Mas esse tipo de coisa acho que no título da live ia pegar muito mal pra eles. E fala, Gleison. Gleison sempre preocupadíssimo com a minha saúde, né? Com os meus rins. Manda muitas aguinhas. O Felipe também com a minha coluna. Então vamos tomar água e arrumar a postura. Fala, Alien, beleza? E Gleison, obrigado pelo seu resub, mano. 5 meses. Tá quase na mag de ouro. Coisa linda, velho. Valeu pela força aí de sempre. Salve Matias, beleza, mano? Falou que tá vendo a live direto da escola. Ô louco, bicho, ô louco. É, tuas aulas voltaram presencial? Porque as minhas não. Fiquei imaginando agora, né? Tipo, eu no laboratório de informática da escola, o que que eu fazia? Eu jogava Eggbert. Quem conhece Eggbert? Esse jogo é bem old school aí, bem obscuro, na verdade. Hoje em dia a galera assiste Twitch, né? Muito doido, cara. Muito doido. Se bem que no ensino médio e na faculdade eu já tinha também aulas de laboratório e eu ficava na Twitch também, então tá tudo certo. Eu cheguei a jogar CS nos laboratórios do ensino médio, nos laboratórios de computer. E aí, Sérgio Marcelino, boa tarde, mano. O Gugelmin perguntou se tem RTX 3080 nesse jogo. Tem. Tem de vários modelos, eu montei um PC com uma Founders esses dias. Lindo demais. E aí, Pepe, beleza? Ele perguntou se aqui também precisa pagar um rim na 2060. Aqui não, velho. Eu vi até um meme esses dias que eu dei muita risada. Que era o Joaquin Phoenix para interpretar o Coringa, né? Ele precisou, antes disso, comprar uma GTX 1660 Super por R$ 3.000 para ficar à beira da loucura. Olha só, o Alien tá comentando do direct de ontem, né? Eu falei para vocês, eu avisei. Eu avisei, eu disse, ó. A galera fica criando um hype absurdo pra esse direct, faz videozinho de montagem, comemorando e tal. Cria um hype absurdo e no fim das contas não tem nada. O que que eu falei? Ontem, cara, nem vale a pena perder o tempo. Você pega as notícias dos três destaques que tem ali no meio e acabou, cara. Eu não assisti e eu tô muito feliz de não ter assistido. Meu tempo rendeu muito mais fazendo outras coisas. E aí, meu grande Deco Strife, lindo é você, são seus olhos. Fala, Diego 18, beleza? Ele falou aqui, essa foi boa, mano.
Vai montar um PC para rodar o Zelda Remaster da Nintendo? Ô, cara, ótima ideia, vamos montar a máquina Zeldinha Killer, que vai rodar o Zelda melhor do que esse remaster de R$ 300 que a Nintendo quer empurrar a goela abaixo na galera. Boa, Matias, tô vendo que a base vem forte, viu? Falou que baixou CS 1.6 na escola para ficar jogando. A base vem forte. Eu já fiz isso também. A gente tinha CS no pendrive, cara. Você só espetava o pendrive e executava direto do pendrive. Era um CS modificado aí. Nossa, era muito bom, cara. Salve, Frank White, beleza, mano? Não, devo concordar com o Gujelmin. Se tem RTX 3080 aqui, é fake esse jogo, né? Porque não existe essa placa. Você tá ligado? Não existe. É só lenda, assim. A gente não vê pra comprar. É que são placas tão lindas e maravilhosas, tão perfeitas, que todo mundo quer comprar e não tem mesmo, né? Agora é aquele momento parceiro NVIDIA, né? Como se não bastasse ter um aqui na... Aqui, ó. Na Facecam, um logo GeForce RTX lá atrás, ó. Ah, meu Deus, eu tô disléxico. Tem a caixa da minha 2080, né? Não pode faltar. É imprimir a mensagem subliminar no cérebro de vocês. Aprendi com o Silvio Santos botando a logo da Jequiti bem rápido assim no meio do programa. Fala Caio Bito, beleza, mano? Ele falou: não existe placa de vídeo no mundo que possa reproduzir os gráficos de sua beleza. Nossa, bicho, eu vou pegar esta cantada aqui e usar, né, na cremosa. Que os caras estão se superando. O Gilmin falou que gostou da Direct. Se tivesse cortado a parte do Zelda, os nintendistas chorão de hoje estão achando o máximo. Cara, é aquele negócio de sempre também, é expectativa, né, cara? Qualquer evento hoje, eu vejo uma galera saindo falando que tava super decepcionada, que esperava mais. Porque qualquer mínimo evento a galera já hypa como se fosse E3 2015. Tipo, isso que é o foda. O problema não é nem o evento em si, né? Mas é o hype exacerbado que a galera faz. Algo Geomin desumilde aqui, hein? Não, continua falando isso. Quando eu tiver minha 3090 aqui, a gente negocia de volta. Fala isto 27, beleza? Salve Mate Piccoli. E aí, Douglas, beleza, meu mano? O Deco perguntou como eu me sinto estando ao lado do Henry Cavill, os dois únicos símbolos sexuais da PC Master Race. Aí eu discordo, cara. Os dois símbolos da PC Master Race é o Henry Cavill e o Terry Crews, que ele é PC Master Race também. E é gostoso também. Salve, Thiago, beleza? E aí, King of Ice? Verdade, Igor, não podemos esquecer do grande, ilustríssimo Diego Kerber, especialmente a skin agiota dele, né? Que representa muito bem a Master Race aqui no Brasil, com a careca Ray Tracing. Ele trocou o Hair Works na cabeça pelos reflexos Ray Tracing. Ô Sérgio, eu te entendo, bicho. De novo, nada de baioneta, né, cara? Mas assim, Bayonetta, Metroid Prime 4, isso aí já virou lenda urbana, cara. Foda. Mas vamos jogar? Eu não vou jogar carreira hoje, eu acho. Eu vou continuar nesse modo de montagem livre, que eu tô me divertindo muito. Eu acho que dá para montar uns PCs aqui interessantes pra rapaze. A minha proposta hoje é primeiro montar um PC de entrada que eu considero legal. Tipo, um PC para quem quer montar uma máquina hoje, não quer gastar horrores, assim, vai gastar, não vou mentir para vocês, porque a gente tá no apocalipse do hardware, tá tudo muito caro. Mas assim, tentando gastar o mínimo possível, um PC que seja legal. E que ainda rode tudo bem, bem bacana. E depois a gente monta uma máquina mais intermediária. Aliás, que bom que o jogo já começou aqui, ó, da minha área de trabalho, porque aqui, ó, tem a máquina que eu montei que é super parecida com o meu PC da vida real. Tipo, ele ficou muito parecido mesmo, cara.
Eu fiquei surpreso do quão parecido ele ficou. Eu me orgulhei do que eu consegui fazer aqui. E eu vou guardar ele. Arranquei com cabo e tudo. E aqui tem o PC que eu gostaria de ter neste momento, né? Que aí eu já fui menos humilde. Eu já meti uma 3080 Founders. Coloquei um Ryzen 9 5900X. Mas hoje a gente vai montar máquinas mais humildes. A máquina do brasileirinho. Tem esse gabinete aqui que já está aqui em cima. E eu acho que eu vou aproveitar ele, cara. Eu achei ele bonito. Acho que eu vou montar esse primeiro PC de entrada com ele. Ele não é um gabinete de entrada, na verdade. Não me parece ser, pelo menos. Mas não tá muito longe de um, pelo visto. É um Midi Tower padrãozão. Ele não tem nenhuma fan, então nem deve ser caro. É, então, é o que o Igor falou, tipo, não é que não dá pra montar PC hoje, dá, mas você vai gastar muito mais, né? Ô, esse é o gabinete que você tinha, Gujomin. Eu não sabia disso. Ah, eu não vou usar esse gabinete então, porque o Gujomin já está me avisando que é o que ele tinha antes, e o dele trincou o vidro na lateral, quebrou, espatifou, esmigalhou, se bem que já tinha uns anos de uso, né? Mas eu vou pegar um outro então. Nossa, Deco, ter dois PCs, um para jogar e outro para streamar, é o ápice da burguesia, cara. Eu também gostaria, mas eu não tenho dinheiro, não tenho nem espaço para colocar um segundo PC aqui. Vamos lá, vamos começar a montar então o nosso PC de entrada, né? Explicando de novo a proposta dele. É um PC para rodar os jogos atuais. De maneira legal, não é para rodar, uau, 4K, 60 FPS, ray tracing. PC para rodar o jogo tranquileira, né? Rodar ali no 1080p 60, pelo menos. E gastando o mínimo possível. E que ainda seja um PC bom para eventualmente fazer upgrade no futuro. Tipo, não vou pegar componente antigo, né? Umas paradas assim. É o que eu acho que seria bacana. Isso, claro, né? Sem pesquisar a disponibilidade, porque às vezes a placa que eu vou colocar aqui não é uma placa interessante, por aí vai. Pô, é verdade, Gabriel. Ele tá me lembrando aqui que eu não tenho muitas coisas aqui na lojinha da live, dos teraflops. E eu tô numa sinuca de bico, cara, porque a galera já acumulou muito ponto mesmo. Então as recompensas que eu for colocar aqui, eu sei que a galera já vai resgatar em massa, logo no começo. Mas eu também não posso colocar um custo muito alto, senão avacalha demais, né? Eu não sei ainda o que que eu vou fazer com relação a isso. Eu tava só adiando o problema. O Gujelmin falou, coloca 10 mil pontos pra me banir do chat. Cara, você vai ser banido instantaneamente. 10 mil pontos não é nada pra essa galera. O Gleison falou que resgatou tudo em água. Os caras preocupados com a minha hidratação. E obrigado ao Douglas também. O Gleison tá na esperança de ver eu morrer afogado ou de eu me mijar ao vivo. Vamos lá, vamos começar pegando um gabinete aqui. PC de entrada, né? Gabinete, o que que eu recomendo? Cara, pegar um gabinete básico. Tipo, que tenha ali pelo menos uma fan na parte de trás de exaustor. Ou você compra a parte. Eu gosto de pegar Midi Tower, porque é um tamanho bom. Então, se futuramente você quer fazer upgrades e pegar uns componentes maiores, eles ainda vão caber. Que foi o meu caso. Tipo, eu antes aqui eu tinha uma placa-mãe que era uma A320, uma placa-mãe muito pequena. Ela ocupava metade do espaço disponível no gabinete. Ficava até estranho aquele espaço vazio, assim, sobrando com os cabos passando. Mas depois eu peguei uma X570, que tem o dobro do tamanho. E ainda assim coube no meu gabinete. Se eu tivesse um gabinete meio pequeno, não iria caber. Então vamos pegar um Midi Tower, pelo menos, que eu acho uma boa. E cara, gabinete eu não manjo muito. Tipo assim, de marca, modelo, eu só vejo o que que ele tem. A aparência, obviamente, né? Que é importantíssimo. Você tem um RGB, por exemplo, já é um ponto a mais. Pega um gabinetezinho que eu vejo que vai ser tranquilo para montar, para passar cabo. Tipo esse aqui, ó, esse cubinho aqui, eu jamais pegaria.
Não é nem questão de aparência, mas, cara, imagina o inferno que deve ser montar um PC nesse espaço aqui. Não me arrisco, não brinco. Tem muito gabinete, cara. Eu vou dar uma passada meio rápida aqui. Olha isso aqui, olha esse gabinete aqui, ó. Esse Tristellar. Imagina montar um PC nisso aqui, velho. Tipo, é um desafio pra galera que. Pô, se você é o Emerson BR, que se pra você já tá paia montar PC, que você já montou de tudo e você monta super bem, aí você pega uns desafios desse. Mas pra mim, eu tô de boas. Ó, agora tem uns gabinete um pouquinho menor. Vamos lá, quero escolher logo isso aqui. Tô tentando achar algum que tenha fã, mas. Eles parece que não tem fã. Ah, eu vou pegar esse aqui, ó. Ele não tem fã na parte de trás, mas a gente adiciona a parte. E eu achei ele bonito, bem minimalista, ó. Bem discreto. Gosto de gabinete assim. Boa tarde, meu grande Vini Marcante. Vamos começar abrindo a criança. Ah, ele tem fã sim, eu achei que ele não tinha. Ah, esse aqui tá ótimo, cara. Esse aqui tá bem o ideal, ó. Ele tem. O ideal, tipo, baixa renda, assim. Tipo, ah, não quero gastar muito. Ele tem uma fã na parte da frente, que tá aqui pra puxar o ar frio. E uma na parte de trás, pra jogar fora do gabinete o ar quente. E vocês reparem, né, que essa fã aqui que puxa o ar frio tá na parte de baixo. E pra expulsar o ar quente na parte de cima, né? Porque o ar quente sobe. Então tá já na configuração certinha, não precisa mexer em nada. Perfeito. O Gujamin perguntou se tem gabinete sem lateral em vidro. Tem sim. Tem alguns modelos todos fechados ali. Mas eu gosto de lateral em vidro porque eu quero ver a máquina, né, cara? Eu quero ver os componentes. Eu quero ver a criança. E aí, Patrick, beleza? Ele falou: cadê os PCs para minerar? Cara, aqui é minerador de Bitcoin, cara, sujeito à paulada, entendeu? Não pode, tá proibido. Eu ainda acho que a Nvidia e a AMD elas são covardes. Elas deveriam embutir um dispositivo dentro da placa de vídeo que, se o cara tenta minerar, a placa instantaneamente explode, pega fogo. Pro cara aprender a não estragar a vida dos gamers, que só quer ter um pouquinho de paz, um pouquinho de lazer na vida dele, e não consegue comprar as placas de vídeo porque não tem estoque, e quando tem, tá custando o triplo do que deveria. Já falei, minerador é tudo broxa. Vamos lá, vamos começar instalando aqui a placa-mãe, né? Porque eu queria, isso é uma sugestão para os desenvolvedores do PC Building Simulator que não estão me assistindo, mas se eles estivessem, eu falaria o seguinte: eu queria que tivesse uma opção nesse jogo de você separar os componentes que você vai colocar, tipo nas caixas deles mesmo, ainda sem estar montado, separar num cantinho aqui na sala, tipo, a deixar essa mesa do lado só para as caixas. Porque aí eu poderia primeiro escolher os componentes, mostrar para vocês todos os componentes que eu escolhi, que é como eu faria na vida real, e depois começar a montar. Aqui você já tem que ir montando direto ao mesmo tempo que escolhe, então. Vai ser o seguinte: esse PC de entrada, eu vou colocar um processador que eu acho que talvez a galera não encontre mais em estoque, mas é um ótimo processador de entrada com um custo-benefício assim absurdo, que é o Ryzen 5 1600. Eu tive um. Ele era um processador intermediário lá em 2017, hoje ele já tá na categoria de entrada, mas ele ainda tem 6 núcleos, 12 threads, ele é ótimo tanto para jogar quanto atividade profissional. É um baita de um processador. E eu sempre falo, eu só troquei pro 3600 por fogo no rabo, porque eu queria tirar o máximo da minha 2080, porque ele ainda dava conta tranquilo para pro meu uso, né, que é rodar os jogos ali a 75 FPS no máximo, que é a taxa de atualização do meu monitor. Ok, o Patrick disse que usa a placa dele para minerar enquanto ele está trabalhando, né? Ele comprou a placa para jogar e para transmitir. Então está perdoado. Se comprou para jogar e transmitir, beleza, porque tá usando para o que a placa foi feita. Agora, comprar placa gamer só para minerar
né? Isso aí dói no coração. O Gleison também tá minerando. Ele falou que eu indiretamente ganho dinheiro da mineração. Ok. Vou me corrigir. Vou me corrigir porque eu já vi que eu estou atacando meu próprio público. Não é que minerador é broxa. Quem compra uma placa de vídeo cara só pra minerar, esse é broxa, entendeu? Ok, a gente já escolheu o processador que é um Ryzen 5600. Uma placa mãe para este processador de entrada é uma A320 mesmo. Você pode pegar uma placa mãe mais pica. Por que que só tem esses dois modelos da A320? Que estranho. Não tem os modelos menorzinho, não? Mas assim, você pode pegar uma placa mãe melhor, tipo uma B450 e tal, mas. E claro, ajudaria na hora de fazer um upgrade, mas se a ideia é economizar, cara, acho que o esquema é a 320 mesmo. Só tem duas, eu vou pegar essa aqui, que parece ser um pouco mais básica. Mas o tamanho dela tá me incomodando, ela é muito grande para uma A320. Eu tô acostumado a ver placa pequenininha. Achei imensa essa. Tá, tamanho de placa-mãe high-end. Bom que preenche o gabinete, né? Fica bonito. É, pois é, meu grande Gujomin. Aqui nesse jogo é só a mamata, entendeu? Montar PC aqui é a coisa mais fácil do mundo. Não vai acontecer de você ficar meia hora tentando tirar um parafuso que espanou, né? Não vai acontecer de você não conseguir passar um cabo porque a tua mão é muito grande, porque você é um ogro. Felipe falou que errado, colocando placa-mãe sem encaixar CPU e memória RAM antes. O jogo me obriga, né, cara? Eu não posso pegar a placa-mãe e deixar ela do lado, encaixar as coisas e depois botar dentro do gabinete, que é como eu faria. Aqui no jogo eu tenho que botar direto no gabinete, que é o único lugar que dá. Fazer o quê? Gleison falou que a galera já tá comprando laptop pra minerar. Nossa, isso eu vi uma foto que me doeu o coração. Tipo, vários notebooks. Tipo, até dobrado ainda, sabe? Fazendo meio que uma casinha. Uma prateleira, um do lado do outro. Todos de RTX 3000, só minerando. Tipo, mano, é muito foda, porque é muito desleal o jogo. O gamer, que ele junta a grana dele suado, o dinheiro, né, contadinho pra comprar a placa de vídeo dele pra jogar. Contra o minerador, que muitas vezes já tem dinheiro pra cacete, ele só tá investindo pra aumentar o lucro dele. E aí eu vi até histórias de minerador que comprou direto antes do lojista botar à venda o negócio. Ele chegou pro lojista e falou: "Ó, eu pago 40% a mais nas tuas placas. Vende pra mim, nem bota na loja." E o cara vende, porque, né? Money talks. Vamos colocar aqui agora o nosso Ryzen 5 3600, então. 1600, na verdade. Ah, que baita processadorzinho. Levanta a travinha. Espeta a criança com cuidado e carinho, porque se entortar esse espininho você falece. É, vamos colocar agora o cooler. Esse jogo também tem um outro defeito que ele não tem o cooler box, tipo o cooler que viria com o processador, então a gente vai tentar pegar um parecido. Mas claro, eu não sou doido, eu não sou louco, antes eu vou colocar a pasta térmica, né? Aí. Vamos tentar pegar alguma coisa parecida aqui com o cooler box, né? Que seja pequenininho. Porque a proposta de um PC de entrada é não gastar muito. Então a gente usa o cooler que veio mesmo. Até porque o cooler que vem no 5600 é muito bom, cara. Para o 1600. Ele é aquele. Ah, esqueci o nome dele. Wraith Prism. Wraith Prism, é que tem três modelos. Não, o Prism é o último, na verdade. O Prism é o que vem nos Ryzen 7, que vinha nos Ryzen 7. Tem o Stealth, tem o Prism e tem o. Esqueci o nome do outro, cara. Não é o Stealth, Patrick. O Stealth ele vem no 2600, 3600, no 1600AF. O 1600AE, que é o primeiro modelo, ele vem um que é um pouco mais alto que o Stealth.
Tanto que quando eu peguei o 3600, eu tive que trocar para um cooler menor, né? Tive não, eu não precisava, eu poderia ter usado outro, mas eu usei o que veio na caixa mesmo. Isso, Patrick, boa, é o Wraith Spire. Boa. Tem três coolers de AMD. Tem o Spire, que ele é muito bom, ele vinha no 1600, no... Eu acho que era só o 1600 mesmo. E aí depois a linha Ryzen 5 passou a vir com o Wraith Stealth, que ele é um pouquinho mais baixo, ele é mais silencioso, que é uma vantagem, só que o dissipador dele é mais baixo e ele é menos eficiente, ele resfria menos. É pior. E aí tem o Wraith Prism, que ele é mais grandão, tem os RGB, cheio dos frufru, que vem com os Ryzen 7. Que é bom, mas ainda não é tão bom quanto os próprios Cooler AR que eu tô vendo aqui, que muitas vezes você paga uns duzentão e já era. Tipo, esse Gamax GT aqui é igual que eu tenho na minha máquina. Eu paguei acho que R$ 200 nele. E ele é muito bom. Ó, achei um pequenininho aqui, ó. Ele tem cara de Cooler Box da Intel. Mas funciona na M4, então eu vou pôr ele. Tô vendo uns outros aqui antes. Vai que tem um mais parecido, mas. Aquele. Ah, aqui é só water cooler. Então vai ter que ser esse mesmo. Aí, tá instalado. Ele é parecido com aqueles da Intel, só que é maior, pelo que eu tô percebendo. Então, dá pra dizer que é quase um Wraith Spire. Vamos meter memória aqui. Vamos socar memória RAM. Para um PC de entrada. Eu vou recomendar o seguinte, tá? Não me crucifiquem que eu vou colocar só 8 GB em um pente só. Que assim, se você quer pagar pouco, se você quer economizar dinheiro, você pode montar uma máquina que vai estar ok, mas que daí depois você faz uns upgrades e ela vai ficar legal. Então assim, 8 GB, um módulo só, tipo single channel, é o mínimo. O mínimo para rodar as coisas atuais. Alguns jogos você já vai ter dificuldade. Só que você pode depois adicionar mais um outro módulo de 8, aí você vai ter um dual channel 16 GB, vai estar ótimo. Vai estar o ideal. Então a gente vai colocar só 8 GB aqui, mas pensando que a pessoa pode futuramente comprar mais 8, né? Porque pagar assim o PC inteiro de uma vez só é pesado. Então a gente economiza um pouquinho, mas aí depois o cara juntou mais uma graninha, vai lá e faz um upgrade. Até incentiva o cara a abrir a máquina dele, mexer na máquina, né? Que é um processo muito legal. Vamos pegar aqui uma memória 2700, 26666, 26666666, 2 capiroto. E pegar uma que pareça barata, porque aqui não tem o preço, né? Então a gente olha pela aparência. Tem muito frufru, muito RGB, a gente já desconfia. Eu acho que vai ser essa da Gigabyte aqui, ó. Nossa, eu nunca tive uma memória da Gigabyte. Na verdade, eu nem sabia que a Gigabyte fazia memória RAM. Tô descobrindo agora. Então vai ser esse esquema, a gente coloca primeiro um, mas pensando que futuramente o cara pode colocar outro módulo. Beleza, vamos pra fonte. Eu já vou dar o spoiler aqui, né? Porque para escolher a fonte a gente tem que saber qual que é a placa de vídeo, né? Para ver se o PC vai dar conta de alimentar. A placa de vídeo que eu vou colocar aqui vai ser uma GTX 1650. Então, uma fonte para empurrar essa placa, tipo 450 watts já dá conta. E até se o cara quiser subir a placa de vídeo, futuramente pegar uma 1660, por exemplo, ainda dá conta. Até porque esse processador que eu coloquei, ele puxa pouca energia, ele tem um TDP baixo, são só 65 watts. Ryzen 5 1600. Então, 450 watts é de boa. Vamos pegar essa Cooler Master MWE Bronze aqui, que ela é boa. Não é modular, mas também frescura. PC de entrada você não vai colocar fonte modular. Uma fonte daorinha, uma fonte bacana. Boa tarde, Tyler, beleza?
Ô, Patrick, pior que era bem comum, cara, nas antigas a gente queimar a memória RAM sem querer, né? A galera que reclama hoje de montar PC não pegou a época que realmente era difícil. Porque tinha muito detalhezinho que você tinha que estar tá ligado, assim. Se você pegasse, às vezes, a memória por aquela parte dourada, né, do contato, já era suficiente, às vezes, para dar azar e queimar. Se você tentasse encaixar invertido, né, do lado errado, podia zicar tudo também. Agora tem um monte de mecanismos de segurança para mesmo se o cara monta errado ou se ele comete algum erro ali, ainda tá seguro na maior parte dos casos. Boa, Tyler. Caps estava ligado porque é o botão de andar stealth no System Shock. Aí é bonito. Jogando System Shock 2 é lindo demais. É, então bem isso, Patrick. Hoje em dia, cara, você tá montando PC, dá pra você chamar o teu cachorro, pedir para ele segurar com a boca a placa de vídeo enquanto você tá montando, que tá tudo certo. Mentira, não façam isso, tá? Vamos ver. Agora a gente já colocou a fonte. Vamos pro HDzão velho, HDzão da massa. Novamente, aqui vai ser um caso parecido com o da memória RAM. O ideal é você ter dois módulos de memória. Da mesma forma, o ideal é você ter um SSD e um HD. Aqui a gente vai colocar só o HD, que, como eu disse no caso da memória, é o mínimo para você jogar. Ainda vai dar de boa, até porque tem muito jogo que tem que rodar nos HDzão 5400 RPM dos consoles de 2013, né? Então vai rodar no seu HD 7200 RPM do PC. Só que eu já consideraria um upgrade, tipo, pega agora um HD e aí daqui uns tempos vai lá e pega um SSD SATA, nem que seja de 120 GB só para o sistema, ou já aproveita que vai ser upgrade, né? Já pega um de 240, 480, que aí você consegue instalar alguns jogos ali. Tipo, eu que sou um cara que joga mais single player, pra mim é sucesso isso, cara, porque eu pego o jogo que eu tô zerando no momento, tipo, eu não sou de zerar muitos jogos ao mesmo tempo, o jogo do momento eu deixo lá no meu SSD. E aí terminei de zerar ele, desinstalo, ou aí passo pro HD, que já não vou jogar com tanta frequência. Então é bom ter um SSD um pouquinho maior pra caber pelo menos ali, além do sistema e dos programas, um ou dois jogos, né? Que é bom, cara, faz uma diferença bem grande. Qual HD que a gente vai pegar? Qualquer um. HD tudo igual. Pegar um HDzão aqui de 1 TB, né? Que 1 TB é bom, não vamos economizar tanto. Tem esse da Seagate aqui que é bom. Aí, HDzão colocado. Vamos agora para a estrela, né? Acho que agora já só falta ela. A estrela do rolê. A alma de uma máquina para rodar Jorges. Que é a placa de vídeo, né? Às vezes a galera pergunta, ah, qual que é o componente mais importante de um computador? A resposta de imediato da maioria é o processador. E realmente, é o processador quem vai articular todos os componentes, que vai coordenar toda a máquina. Mas para uma máquina para jogar, é a placa de vídeo, cara. Porque se você colocar um processador bem de entrada, mas com uma placa de vídeo muito boa, você ainda vai rodar os jogos muito bem. Agora, o contrário, meu amigo, experimenta pegar uma GT 710 e colocar na tua máquina. Não importa se você tem um Ryzen 9 5900X, você não vai rodar nada. Então, para rodar jogo, é placa de vídeo é o componente mais importante. Geralmente, metade do orçamento vai nela. Boa tarde, Paulo César, beleza, mano? Como eu falei, a placa que eu vou escolher aqui é a GTX 1650. Alguns podem achar essa placa de vídeo meio over, assim, meio demais para um PC de entrada, levando em conta os preços aqui no Brasil, pelo menos, porque é uma placa que ela não tá barata e também ela não tá naquela disponibilidade que a gente gosta, né? Você não vai achar muito por aí. Mas eu tenho bons motivos para recomendar ela. Antes, deixa eu agradecer aqui o meu querido Sam Zuckerberg. Obrigado, mano. Valeu pelo seu resub.
Colocou aqui 5 meses acompanhando o trabalho desse cara foda. São seus olhos, cara. Sem arrependimentos. Agora coloca LED foda nesse cooler. Ok, só porque você pediu, eu vou colocar um LEDzinho então. Me lembrem de colocar um LED. Vou trocar um desses. Uma dessas ventoinha. Botar um LED, porque por mais que seja um PC de entrada, o rapaz tem o direito de ser feliz, né? De ter uma luzinha no PC dele. E novamente, obrigado, mano. Então, mas por que que eu vou recomendar a GTX 1650? Porque é o seguinte, essa placa aqui, ela é da série 16, e a série 16 ela já é na arquitetura Turing da NVIDIA, que é a penúltima arquitetura. Só tem uma depois dela, que é a Ampere, que é das RTX 3000. Então ela é na mesma arquitetura das RTX 2000. E a arquitetura Turing, ela já tem assim vários recursos incríveis, super atualizados, como o NVENC novo, o novo encoder da NVIDIA, que isso aqui é fundamental para quem trabalha com streaming, né, faz live na Twitch, no YouTube, no Facebook, para quem mexe com edição de vídeo. Esse encoder aqui, não que o encoder anterior, o NVENC anterior da NVIDIA não fosse bom, já é muito bom e já dá um caldo na AMD, diga-se de passagem. Mas o NVENC novo é ainda melhor. Você vai ter mais qualidade, mais agilidade. É super recomendado. Então, essa placa aqui é uma placa de entrada, mas que já tem esse encoder novo. Uma plaquinha que vai aguentar os jogos ali 1080p 60, qualidade média, alta, dependendo do jogo, né, quando é mais leve, roda até no ultra. Para título de comparação, ela é mais ou menos equivalente ali à GTX 1060. Então, é uma placa boa, uma placa legal. Já tem uma certa idade, a 1060, né? Mas ainda é uma placa boa. Essa aqui é tipo uma 1060, só que mais atualizada e com um pouquinho menos de memória. Na verdade, depende, né? Porque tem modelos de 3 e 6 GB. E aí, meu grande Thunder, muito obrigado pela sua raid, mano. Sejam bem-vindos aí quem veio pelo Thunder. Então, mano, eu tô fazendo live mais cedo hoje. Eu vou até aproveitar que você deu este gancho pra mim, né? Deixou a bola quicando e eu vou chutar. Avisando pra galera agora de novo, né? Eu faço lives agora das 4 às 6, não é mais das 6 às 8. Mudei o horário por conta da minha faculdade. E agora é de segunda a sexta também, não mais de segunda a sábado. Então, segunda a sexta, 4 da tarde. Fechou? Patrick tá comentando aqui que a 1650 normal não tem o novo NVENC, só a partir da 1650 Super. Cara, tem certeza disso? Eu não sabia dessa, cara. E é verdade, Igor, o ideal é pegar uma que já seja a GDDR6. 6 não, né? Acho que é 5X que é nessas placas, eu não lembro. Mas ok, vamos fazer o seguinte então. Será que tem a Super aqui? Cara, não tem a 1650 Super nesse jogo, então eu vou colocar a 1650, mas finjam que é uma Super. Nossa, essa placa 3 slot? Meu Deus, velho, você tá doido? Que placa escrota que é essa, cara? Uma 1650 3 slot. Ainda bem que o gabinete que a gente pegou aqui é grande, cara. Nossa, velho, que bizarro que é uma placa de entrada 3 slot. Olha isso. Tipo, ela é mais curtinha, né? Mas ainda assim, é muito esquisito para mim ver só um conector de 6 pinos 3 slot. E aí, Luizique, ele perguntou aqui qual é a diferença entre VRAM e RAM. É bem simples, cara. RAM é a memória desses pentes aqui, ó. É a memória, digamos que, do processador. O processador vai usar essa memória. A VRAM é memória de vídeo. Ela é específica da placa de vídeo, é uma memória que está lá dentro da placa de vídeo, que é uma memória muito mais rápida, muito mesmo. Que é feita para rodar jogo, basicamente. E é uma memória mais cara também. Então, por isso que você pode colocar lá 16 GB de RAM e tá de boa na tua máquina, até 32 GB. Mas experimenta tentar comprar uma placa de vídeo com 16 GB de RAM. Você vai ver que é bem caro. Porque é uma memória muito mais rápida. Mas basicamente isso: uma memória geral do computador, a outra é a memória específica de vídeo.
O Thiago Silva perguntou aqui sobre fontes de PC, se elas têm algum tipo de marca específica para compra. Cara, tem várias marcas, vários modelos, mas as coisas que acho que é mais importante prestar atenção na hora de pegar a fonte é, primeiro, a potência, obviamente, né? Quantos watts ela entrega, e a eficiência. Se ela tem de preferência o selo 80 Plus, que garante que ela entrega pelo menos 80% de eficiência, né? Que aí é o ideal. Então, sendo 80 Plus já é uma boa fonte aí na maioria dos casos. E aí tem opcionais, né? Tipo, tem fonte modular, por exemplo, que aí você pode colocar só os cabos que você vai precisar na montagem, economiza espaço. Mas aí entra no campo do frufru, da frescurinha. Isso, Luiz, quando você vê memória de placa de vídeo é sempre VRAM. Placa de vídeo é VRAM. Sim, quarto de milha. Tá complicado, cara. Quem se deu bem nessa época foi quem comprou hardware uns anos atrás e vendeu agora. Aí conseguiu fazer uma grana. Eu comprei uma RTX 2060 em agosto de 2019. E eu paguei R$ 1.600. Hoje, essa mesma placa tá sendo vendida aí nas lojas por R$ 3.200. Tipo, o dobro, literalmente o dobro do que eu paguei em agosto de 2019. Tipo, quase 2 anos atrás. Cara, a gente tá no apocalipse do hardware mesmo. Por conta da pandemia, mineração, dólar. Eu vendi essa placa aí, a 2060, pra um amigo meu. Vendi por R$ 1.600, que é o mesmo preço que eu paguei. É como se eu tivesse usado a placa por mais de um ano de graça. Foi massa, foi massa. Eu aproveitei. Eu vendi ainda num preço gente boa pra ele. O Deco perguntou aqui: chegou a ver o update do Metro com Ray Tracing nos consoles? Cara, eu não vi. Eu só vi que anunciaram, mas eu não vi como é que ficou. Porque assim, agora, né, o momento Master Race babaca, eu já joguei Metro Exodus com Ray Tracing, né? Já tem no PC Ray Tracing, DLSS, só que agora estão vindo mais recursos de Ray Tracing, né? Inicialmente era só iluminação global. Agora tem iluminação de contato, tem reflexo, tem mais recursos. E o DLSS também acho que tá melhorado, tá na versão 2.0. Então eu quero conferir essas novidades aí que parece que tá massa. E eu não vi como é que tá nos consoles, cara. Mas, né, console não tem DLSS, então já tá perdendo, entendeu? O Luiz perguntou aqui se a VRAM é necessária para rodar jogos, ou só ter a RAM já tá ótimo. Cara, tem que entender o seguinte: se você tem uma placa de vídeo dedicada, tem VRAM lá. Toda placa de vídeo tem a sua própria VRAM. Você só vai rodar jogos sem VRAM nos casos que você está usando aqueles processadores com gráficos integrados, que é como se tivesse uma placa de vídeo embutida dentro do processador. E aí ele usa a memória RAM como se fosse VRAM nesse caso. Só que aí, né, óbvio que é muito mais limitado. Então esses processadores com gráficos integrados, eles não rodam tanta coisa, não dá para abusar muito. E o ideal nesses casos é você ter dois módulos de memória, dois pentes, porque aí eles trabalham em dual channel, dois canais, dobro da velocidade. Ainda é, mesmo em dual channel, ainda é muito mais lento do que uma VRAM, mas é um pouco menos lento e já viabiliza rodar muitas coisas. Então, para quem pensa em montar um PC só para jogar LoL, para jogar CSGO, Valorant, esses jogos mais leves, né, um gráfico integrado com dois modos ali dá conta de boa, não precisa nem de placa de vídeo. Mas claro, se você quer melhorar a tua qualidade de jogo, placa de vídeo é aquela sensação maravilhosa. Você espetou a placa ali, instalou o driver e pronto, o teu jogo vai estar rodando super melhor, mais FPS, mais qualidade gráfica. É o upgrade mais prazeroso de se fazer, cara, é lindo. O Gelmas, coloquei uma 1650 aqui.
Mas queria ter colocado uma 1650 Super, só que não rolou. Não tem nesse jogo. Salve Gabriel Prox, ele colocou aqui o seguinte: eu tô querendo montar meu PC esse ano. Meu primo falou que é sempre bom montar uma máquina onde a placa-mãe e fonte deem margem para upgrade para evitar menores custos no futuro. Isso é o ideal, cara, com certeza. Pegar uma placa-mãe já boa e fonte ajuda porque lá na frente você vai agradecer a si mesmo. Então aqui eu tô montando um PC assim, tentando economizar o máximo, mas se fosse para pensar já em upgrade no futuro, eu teria colocado uma B450 ao invés da A320, por exemplo. A fonte eu coloquei 450, que já dá conta de muitos upgrades. Mas se fosse para jogar mais seguro, seria, sei lá, 550. Então, o ideal, num cenário ideal, onde a gente não tem os componentes custando um rim, você investe um pouquinho mais nessas coisas, porque lá na frente vale a pena. Ô, Gugelma, sai com essa tua humilhância. Inventei essa palavra agora aqui. Eu tô muito feliz com o meu SSD e futuramente eu vou pegar o meu NVMe. Sonho de consumo agora. E aí, meu grande Igor Hayabusa, beleza, mano? Ah, mano, o Igor me avacalhou esses dias. Ele falou: ah, cara, tive que vender meu PC, cara. Tô só com um notebook agora. Ah, é um notebook pelo menos que roda algumas coisas, né? Eu, pô, que triste, cara. Que notebook que é? Aí ele me mandou uma foto, era aqueles laptop de criança, sabe? Do Homem-Aranha. Caí bonito no bait. E cancelado está você, Gujomin, por ter escrito overclock errado. O nosso podcast é overclock com tudo maiúsculo. Porque a gente é arrogante. Aliás, eu vou aproveitar que já tá quase no horário de eu chamar o Igor aqui, o Igor CBP, que é do PC Maker, porque hoje a gente vai fazer uma brincadeira. Eu falei que ia explicar, né? Vou aproveitar agora para explicar. Que é o seguinte, rapazi, a gente, vocês sabem, né? Momento Jabá! Uau! Que eu tenho este parceiro aqui do canal, que é o PC Maker Express, meu amigo Igor, que é um cara que presta serviço de consultoria pra quem quer montar PC e não sabe como, escolher os componentes, fazer upgrade. Ele é o cara para te ajudar nessas questões, para ajudar ali especificamente para você. Porque aqui eu tô tipo resolvendo dúvida geral da galera, e eu nem manjo tanto. Ele é um cara que manja e pode te atender tipo ali no teu caso específico, tipo, ah, eu quero montar uma máquina para rodar esse jogo assim, assim assado. Então, ele é o cara. Dá uma olhada no Instagram dele que tá aparecendo aí no banner. Também tem o WhatsApp para entrar em contato. Ele produz bastante conteúdo legal lá no Instagram. E usando o cupom CARPE10, você ganha 10% de desconto em qualquer serviço contratado. É, e ainda ajuda o meu canal aqui, eu ajudo os trabalhos a continuar. Então vale a pena demais. E daqui a pouquinho eu vou chamar o Igor aqui para trocar uma ideia comigo, porque a gente vai fazer uma brincadeira com vocês. A gente vai fazer um desafio. Eu vou lançar uma frase aqui. E o cara que der a melhor resposta dessa frase vai ganhar um serviço gratuito. Vai ser massa. Então já fiquem espertos, não saiam da live, fiquem aí. Agora é o momento televisão brasileira, criando expectativas. Que daqui a pouco a gente vai fazer essa brincadeirinha aí. E obrigado, Tyler, pelo comando do bot. Tamo junto. Pô, Tyler, infelizmente a gente ainda não chegou nesse nível de sortear um PC pra galera, né? Até esses dias eu postei uma foto da minha mesa, do meu setup, de como eu organizei os meus consoles, né? Que eu deixei eles tudo de pezinho um do lado do outro. E aí um cara comentou lá: ô, Carpenedo, por que que você não sorteia algum dos teus consoles? Eu falei: porra, porque eu vou ficar sem. Os caras acham que eu sou o David Jones, tá ligado? Que tem grana pra comprar um Play 4, um Play 5, só pra sortear pra galera. Não tenho, cara. Eu tenho o meu aqui só, que foi comprado em 2016, quando era tudo muito mais barato, com muito suor.
E esse lance de sorteio, agora eu vou falar uma birra que eu tenho. Eu não, não. Por mais que às vezes eu pudesse, sei lá, pegar uma grana minha e investir, tipo, comprar um jogo para sortear, eu acho que isso atrai um público não muito bom pro canal. Porque vai atrair muita gente, e eu já passei por isso, muita gente que vem só pelo sorteio. Tipo, o cara vem pro sorteio e depois vaza, nunca mais volta. Eu quero que a galera esteja aqui não por sorteio, não porque vai ganhar alguma coisa, mas pelo conteúdo, pelo bate-papo, pela amizade, né? Que é muito mais valioso. E aí, meu grande Damodara, não liguei meu Xbox ainda hoje, cara. Acho que faz o quê? Umas 2 ou 3 semanas que eu não ligo meu Xbox. Vou ser cancelado. Vamos agora conectar os cabos então, né? Vamos continuar montando essa máquina, porque agora falta só isso mesmo. Ah, não, mentira, eu vou trocar essa ventoinha, porque normalmente eu não trocaria. Mas o Sam pediu para eu colocar um RGB, então vou pôr uma luzinha. Eu vou tirar essa ventoinha aqui e vou colocar uma no lugar que seja equivalente, acho que é uma 120 mm, só que com luzinha, com frufru, para ter pelo menos algum frufru nessa máquina, porque ela tá muito sóbria. E vocês estão ligados que tem que ter pelo menos alguma coisa. Cadê? Ventilação de CPU, é isso aqui. Acho nada a ver essa tradução. Ventilação de CPU. CPU, cara, é o processador. Ó, o jogo tem resfriamento de CPU e ventilação de CPU. Tipo, parece as tia que. As tia não, é os tio, na verdade, né? Os tiozão. Que chama o gabinete todo de CPU. Esse jogo foi traduzido por algum tiozão. O Igor perguntou se eu botei a maionese. Tem que ter, né? Tem que ter. Entre a superfície ali do processador e o cooler, tem que ter aquela camada de maionese Hellmann's para dissipar o calor. Exatamente, Pepe. Se a gente coloca o RGB, na verdade, para segurar o FPS, né? É muito importante. Ó, já achei um aqui que vai, pelo visto, tá bonito, porque é um aro. É bonito pra caramba essas ventoinhas que é um aro colorido. E por mais que seja só um RGB, cara, um RGBzinho bem colocado na máquina já dá uma diferença massa, viu? Já fica bem bonita, cara. Se você apaga a luz, fica escuro, aquilo já é suficiente para iluminar o gabinete inteiro, fica bonito pra caramba. E não fica aquele negócio que parece uma balada, uma discoteca exagerado, que eu amo, que eu gosto, não vou negar. Agora sim, agora vamos para os cabos. Vamos conectar essa fã que eu acabei de colocar aqui. Vamos conectar a fã do gabinete agora. Painel frontal. Nossa, quem me dera, gostaria que fosse tão fácil assim conectar os bagulhos do painel frontal. Uma bosta aqueles cabinhos pequenininhos, tudo separadinho, que é diferente para cada gabinete, para cada placa-mãe. Um ódio que eu tenho. Que até hoje na minha vida eu só montei um PC que eu terminei de montar, liguei, apertei o power e ele ligou direto. Porque sempre eu erro algum cachezinho daqueles pinos do painel frontal. Agora vamos colocar esse cabinho aqui, ó, que é do para alimentar a ventoinha do processador. Vamos conectar agora os cabos da placa-mãe. Tem esse aqui, ó, de 24 pinos da placa-mãe, que é de boas. Cabo feio, gigante. Nossa, como ficou feia essa organização do cabo aqui. Eu faria diferente, mas não tem como fazer diferente no jogo, né? É só do jeito que ele coloca para você. Então, paciência, mas que tá horroroso, tá. Conectamos já o cabo para alimentar a CPU. Agora vamos colocar o da placa de vídeo. Essa placa tem modelos dela que nem precisa
de alimentação. Ela alimenta só pelo PCI Express. Mas esse aqui, como é um modelo super power fucker overclocked, aí ele tem um cabo de energia ali à parte para alimentar esse clock maior dela. Vamos lá, HDzão da massa. Primeiro tem um cabo de energia. Isso é uma parada que é linda do SSD NVMe, né? Não tem cabo nenhum, cara. Ele vai direto na placa-mãe, espetado. Os HDzão você ainda tem que puxar dois cabos, um SATA para placa-mãe e um Molex ali de para alimentar a energia. É Molex, não é Molex, tô falando errado, é outro cabo. Esqueci o nome do outro. Agora vamos ver. Agora a gente vai fechar as tampas e aí já dá para ligar a máquina. Eu gosto dessas tampas aqui, ó, que tem esses parafusinhos que dá para você desparafusar só com o dedo. É o famoso thumb screw, não precisa de chave. É bom para quem fica abrindo e fechando toda hora. Ô louco, Deco, ligar o PC de primeira. Na primeira máquina que você montou é para ficar para se sentir orgulhoso mesmo. Mandou bem. Vamos lá. Acho que já foi tudo, né? Agora a gente vai conectar USBs, HDMI. Tem mais um USB aqui. Cabo da fonte e eu também já vou colocar o pendrive do sistema operacional. Que daí a gente já liga diretão. Nossa, esse gabinete aqui, o vidro dele é super reflexivo, cara. Tá até umas lagadas aqui. Pesadíssimo esse jogo. Ó, o Res 3. Olha esses reflexos. Eu sou um vampiro, né? Porque eu não apareço no reflexo. Ligamos a máquina. Olá, olá, a ventoinha brilhante. Tá branco por enquanto, mas a gente vai mudar essa cor depois. Vocês vão me ajudar a escolher. O Igor perguntou: tem PC Building Simulator remasterizado pro Switch? Eu sei que tem o jogo, mas não é remaster, né? Mas se dependesse da Nintendo, cara. Nintendo seria trezentão ali no remaster. Inclusive, é bom lembrar, né? Já que você mencionou, nessa máquina que nós montamos aqui, rapaz, você pode baixar o Dolphin, que é o emulador do Wii U e também do Wii. Acho que é o mesmo para os dois, né? E aí você baixa o ROM do Skyward Sword. E pode colocar até mods da comunidade, tipo mod de textura, mod de tradução em português brasileiro. E aí você vai ter uma experiência melhor do que o remaster que a Nintendo tá cobrando 300 conto. Chupa! Pra você ver, cara, a galera que é fã faz um trampo muito melhor do que a Nintendo. E a galera fã faz de graça. Vamos instalar aqui, né, prioridades. Vamos instalar primeiro o programinha de iluminação, que é para a gente escolher a cor do LED. E um 3D Mark para a gente fazer aquele benchmark maroto, né? Porque vocês sabem, gamer de PC nem joga. Só faz benchmark, só. Deixa eu ver o que mais que a gente vai instalar. Vamos instalar aqui para escolher o papel de parede. Muito importante também. Nossa, o programa de papel de parede demora mais para instalar do que acho que o sistema operacional. E é isso, agora sim, agora eu vou reiniciar o PC e botar para rodar esses programas aqui. Boa, valeu quem me corrigiu. O emulador do GameCube e do Wii é o Dolphin. Do Wii U é o CEMU.
Obrigado pela correção. Então, baixem o Dolphin para rodar o Skyward Sword na versão melhor do que a Nintendo tá cobrando 300 conto. Dalmodara falou: se você não faz música paródia da Direct, sua opinião não conta. Ah! Aquele vídeo lá. Os caras são gente boa. Os caras são massa. Eu não quero zoar. Eu vou ficar quieto. Porque os caras são gente boa, mas aquele vídeo. Aquele vídeo me deixou triste. Ok, rapaz, que cor que vocês querem que eu coloque aqui? Eu vou colocar. Para de piscar, tá difícil. Eu vou colocar primeiro, ó, arco-íris. Diminui a velocidade. Só pra ver como é que fica. Olá, rapazes. Olá como é que ficou. Pô, na moral, um PCzinho de entrada que tá bonito, velho. Ó, tem uma fanzinha ali RGB que fica trocando de cor e tal, num ciclo bacana. Pô, PCzinho massa, cara. Eu acredito que com um PC desses, você consegue rodar qualquer coisa atual aí, 1080p 60. Talvez ele dê uma peidada no The Medium, no Cyberpunk, mas fora essas exceções, ele aguenta de boa. O Tyler perguntou quanto é que custa esse PC. Boa pergunta. Não faço ideia porque eu teria que pesquisar agora em 1.000 lojas, ia demorar um tempão. E aí eu descobri que a placa que eu escolhi não tem em estoque, daí eu tenho que trocar por outra. Então eu não sei, só dá pra ver em dólar. Em dólar é 896 dólares. Meu Deus, você tá doido, tá muito caro isso. Tem algo de errado aqui, o que é que tá custando tão caro? Nossa, tomei um susto agora. Não era pra ser caro desse jeito. O Sérgio pediu as configs do PC que eu montei. Tá aqui na tela, cara. Dá uma olhada nessa listinha aqui, ó. Tá tudo aqui. E aí, Kika? Tudo bom? Ah, tem que ter o RGB, né? Na verdade, minha defesa, eu nem ia colocar RGB nessa máquina porque ela é barata, é de entrada. Mas o Sam me convenceu e realmente é. Eu diria que é necessidade básica do ser humano. O RGBzinho pra deixar feliz. Ó, o Igor falou que um PC desse seria mais ou menos ali na casa dos 5 mil reais. Então, assim, é caro, é caro. Não tem como. Não dá pra fugir. Tá muito caro tudo. Mas, assim, é um PC que vai rodar jogos muito bem. E a gente economizou bastante. Tipo, daria pra pagar muito mais caro. O Sérgio perguntou qual que é a diferença de um Ryzen 5600 para um 3600. Cara, o 3600, ele é tipo, é a mesma categoria, um processador intermediário, só que ele é de duas gerações depois. Então ele tem muito mais performance no individual de cada clock. De cada clock não, de cada thread, né? E isso na prática resulta em mais taxa de quadros nos seus jogos, mais velocidade no render. Ele é mais poderoso, tipo, tem mais poder bruto, basicamente isso. Ele tem a mesma quantidade de núcleos e threads, tem o mesmo consumo de energia, mas ele é mais poderoso, porque é numa arquitetura mais recente. Boa, Igor. Exatamente, o 3600 é uma besta enjaulada com base no ódio. É um baita de um processador, cara. A gente chama ele de intermediário, cara, mas ele é guerreiro, bichinho. É brabo. Eu tenho um aqui e é só orgulho. É, bem lembrado, Igor. O único problema, entre aspas, do 3600 é que ele esquenta mais. Ele esquenta pra caramba. Só que eu diria que não é nem que o processador em si ele é quente. É que ele é muito agressivo nos clocks. Tipo, ele, enquanto ele pode subir o clock, ele vai. Assim. Se deixa ele voar, ele voa. Então, se você colocasse um clock mais padrãozão, tipo o do 1600, ele ia ter a mesma temperatura do 1600. Só que ele, por padrão, pega uns clocks muito mais altos e esquenta mais. Então, para ele, eu recomendo pegar um coolerzinho de cooler a ar
daqueles de 150, 200 conto, que já segura o bicho. Eu tenho um aqui e eu, com esse coolerzinho, eu consigo manter ali 70 graus, 75 em estresse, assim, e tá bem de boa. E agora, né, com a máquina montada, deixa eu. Eu acho que eu vou deixar o RGB assim, eu gostei. Eu vou escolher um outro papel de parede e eu vou chamar o Igor então para a gente fazer aquela nossa brincadeirite. Eu acho engraçado esses papéis de parede aqui do PC Building Simulator, que tem versões genéricas de jogos conhecidos aqui, ó. O Soccar. Que é um nome legal, né? Soccer com car é o equivalente ali do Rocket League. Tem o Guild of Guardians, que é o League of Legends do Pokerão. Vamos colocar aqui esse, né? Que é o mais bonito de todos, que é os bichinhos fofos. Os filhotinhos. E botar para rodar um benchmark. E agora sim, agora eu vou chamar o Igor do PC Maker para a gente fazer aquela nossa brincadeira marota. Deixa eu abrir o meu Discord aqui. Fala, meu guerreiro, você está me ouvindo? Fala, Carpe. E aí? E aí? Deixa eu abaixar um pouquinho o volume do PC Building. Cara, o teu som tá meio baixo aqui pra mim. Se tiver como você, tipo, falar mais perto do microfone, aumentar o volume, que acho que a galera vai conseguir te ouvir melhor. Vê se melhorou agora. Melhorou. Tá bem melhor. Rapaz, vocês estão ouvindo bem o Igor? Tem esse feedback aí. Mas e aí, meu querido, tudo bom? Boa tarde, né, povo bonito? Então, tudo bem. Como é que você tá? Tava Na acompanhando aí a paz. live. Vamos fazer aquela nossa brincadeira. Você quer explicar pra galera como é que a gente vai fazer? Eu quero sim. Vou explicar então. Então, manda ver, ó. O Igor, vocês estão ligados. É o PC Maker Express, Isso parceiro aí. aqui do canal. E hoje a gente vai fazer um. Eu não vou dizer que é sorteio, porque é mais um desafio. Mas que tem um prêmio legal, né? Com certeza. Então vamos lá. É o seguinte, tava conversando com o Carp e a ideia veio a partir dele, tá? Eu acho que vai ficar bem legal. A frase é a seguinte: vocês têm que completar a frase. Meu PC é tão ruim que. Daí a resposta que for mais criativa, mais engraçada, mais teseira de todas, a gente vai premiar com uma consultoria grátis, feita por mim, e uma montagem guiada também, por chamada de vídeo. Então, se você está pensando em montar um PC, a hora é agora para você não errar na escolha das suas peças, economizar também, né? Porque hoje está ainda mais importante você economizar o máximo que puder, enxugar o máximo que puder. E também, né, ter esse suporte da montagem guiada que é muito bom para você aprender a montar seu próprio PC e não ficar refém de assistência técnica aí, né, e ficar alienado. Então, se liga. Exatamente, então assim, se você é um cara que já tá pensando em montar PC, tá juntando grana, ou você já tá de olho lá na frente, pá, não sei qual PC pegar, quais peças, né? Olha só, serviço de consultoria para te ajudar a montar a máquina e depois ainda videochamada ensinando a montar mesmo, serviço completo, de grátis. Para quem responder então, para quem completar essa frase da forma mais divertida, criativa, legal, que é meu PC é tão ruim que. Podem soltar aí no chat já. Podem soltar as respostas, que aí a gente vai entrar num consenso aqui de Sim. qual foi a melhor frase. E aí a gente presenteia esta consultoria. Meu Ah, PC é tão ruim que. e se você tá pensando aí, pô, mas eu nem tenho um PC, ele não é, nem é ruim porque eu não tenho. Então, não pense assim também, né? Você pode até criar uma frase baseada nisso aí, É, se você não inventa, tiver um finge que PC você tem e ainda. finge que ele é muito ruim, entendeu? Exato. Se inspira aí. Se inspira. Que agora a gente vai montar uns PCs teseira, né? Esse PC pica das galáxias.
Eu tô orgulhoso desse PCzinho de entrada aqui, viu? Ah, ficou bonitão. Ficou humilde, mas ficou legal. Eu vou seguir a minha tradição aqui, ó, de arrancar ele com cabo e tudo. Praticidade. E vou deixar ele aqui do lado da minha coleção. Que eu já tenho... Acho que só esse aqui... Não, esse aqui é um PC montado. Tem só um aqui. Não, todos são PCs. Eu achei que um aqui era só um gabinete largado, mas todos são PCs. O Igor Hayabusa perguntou se dá pra vencer de WO. Ó, se ninguém, só uma pessoa responder, essa pessoa obviamente vai ganhar. Mas o ideal é que a gente tenha mais respostas, né? E a gente vai deixar aí até o final da live. Então, até o fim da live, podem soltar suas frases, que a gente escolhe a melhor. E Horizon The Fury, seja bem-vindo ou bem-vinda, valeu por seguir. Novamente, meu PC é tão ruim que... Quem responder ganha o serviço de consultoria de grátis. E montagem guiada também. Montagem guiada, exatamente. Consultoria e montagem guiada. Vou deixar rolar aí. Vou até botar no chat aqui pra reforçar. Tô digitando. Boa. Enquanto a galera vai pensando aí, vamos continuar jogando, vamos continuar brincando, né? Eu montei um PC agora mais de entrada. Assim, entrada, mas não tão humilde assim na placa de vídeo, por exemplo. É aquele PC que abre uma entrada na sua carteira e você não vê mais dinheiro, né? É tipo isso. Agora, vamos montar um PC um pouco mais intermediário, menos humilde. Um PC mais bacanoso. Que aí é pro cara que já quer rodar, por exemplo, em Quad HD, 60 FPS, já quer brincar de Ray Tracing, já tá começando a peitar ali os consoles de Next Gen, dependendo do caso. Sim. Já visualizei aqui o cenário. Então tem que ter RTX, né? Ah, com certeza, com certeza. Pra brincar de Ray Tracing e RTX. Eu vou usar esse gabinete aqui, que ele já tava, e não sei como fazer ele sumir daqui. Então vai ser útil. E ele é bonitinho. Eu gostei dele. Apesar de ser vermelho, né? Apesar de ser vermelho, é verdade. Tem esse único defeito. Olha o furacão aí. O vermelho, cor do time rival, rapaz. Eu não sou hater da AMD, não. Inclusive, adoro meu Ryzen. Esse aí é qual gabinete? O nome dele? Esse é o S340 da NZXT. Show. NZXT, eu vejo a galera falando sempre que não é tão bom em termos de ventilação, mas eu acho tão bonito. É, meu irmão tem um, e assim, ele é bem minimalista, né, e tal. Então, é, bem achar... isso, é o estilo deles, né, que acho que é um estilo de design que eu gosto, assim, mais simples. Sim, exato. É um gabinete modernista. Exatamente, modernoso, eu diria. Ok, como a gente vai montar um PC mais intermediário, de placa-mãe... Na verdade, assim, primeiro vamos escolher o processador. E aí, a mulher do Google tá falando aqui, cara. Às vezes esqueço de mutar. Cala a boca, mulher do Google, pronto. A gente... Que processador que a gente vai pegar? Tem dois modelos que eu acho que são interessantes para máquinas intermediárias, que é o Ryzen 5 3600, que a gente já tava falando agora, que é um bruto do intermediário, e tem o Core 5 10400F, que exatamente. Ele é bem equivalente em termos de poder, só que ele tá até mais barato que o Ryzen 5 3600, então acho que dá pra gente pegar ele, né? Era isso que eu ia sugerir mesmo. Ah, maravilha. Sair do Ryzen. Num acordo. Pegar um Intelzinho aí que tava esquecido, né? Por nós. Mas agora voltou. A Intel voltou aí, graças a essa maluquice de preços. Então, assim, que placa-mãe, cara? Eu não manjo, eu vou ser bem honesto, eu não manjo de placa-mãe pra Intel. Eu manjo mais pra AMD. Que placa-mãe que você recomendaria pra esse caso? Um PC intermediário com o 10400F?
Os nomes são até bem parecidos, se você perceber. O chipset da Intel intermediário de décima geração, né, é o B460. Não é B450, mas é B460. Olha só. Então vamos pegar, tem duas placas-mães só, B460 aqui. Ou Tomahawk ou Bazooka. Você escolhe ou Halo ou Assassin's Creed. Ou COD Black Ops 1. Que dava pra arremessar Tomahawk na cabeça da galera. Muito bom. Cara, essa Tomahawk ela tá bem robusta, né? Bem grandona e tal. Sim. A Bazooka ela é menorzinha. E eu acho que eu vou nessa Tomahawk aqui. Beleza. Me chamou mais atenção. Cheio dos dissipadores também. É, coloca dissipador e dá uma cara mais gamer, entendeu? Coloca umas carenagens de moto de corrida, assim, fica bonito. Inclusive, na minha placa-mãe aqui, eu tive que tirar uma peça de plástico lá, que era unicamente decorativa nela, porque não cabia no meu gabinete. Nossa. Que é essa peça aqui, ó, que vai em cima do... daquela parte de trás aqui, né, do espelho e tal. Ela é da Aorus, a sua? Não, é uma TUF. É uma Asus TUF. Ah, é. Que a Asus, ela tem aquelas placas mais básicas, né? Aí tem a TUF, que é, digamos, que intermediária. E a Aorus, que é mais premium, né? Sim. A Aorus, na verdade, ela é a linha premium da Gigabyte. A marca Eu tô confundindo. Verdade, cara. Não é, nossa, que burrice. Não é da Asus, é da Gigabyte. Qual que é a linha premium da Asus, cara? Ó, a Asus tem a linha Strix. A Strix é a ROG Strix, né? É. Que essa é a linha premium da Asus, que vem depois da TUF. A TUF já é massa, sim. Mas a ROG Strix tem RGB pra caramba, é cheia das paradas. Strix, assim, se você for olhar a placa de vídeo por dentro, é muito overkill. É tipo, não sei quantos milhões de termopads, dissipação, tipo, em excesso, assim, que nem precisa, mas os caras colocam pra, tipo, assim, se você fizer um overclock, você não vai ter risco nenhum, tá ligado? Sim, pra segurar bem, né? Uma boa. Mas, enfim, não é o caso aqui, né? A gente quer custo-benefício. É, isso, é um intermediário, não é high-end. É, processador, então, a gente já falou, vamos pegar o 10400F. Sim. Tem aqui só tem 10400, não é o F. É, sobre isso, aliás, o F, a gente sabe que ele não tem o vídeo integrado da Intel, né? Isso. Mas o 10400, apesar de ser R$200 mais caro, ele dá benefícios se você utilizar o pacote Adobe. Então, existem acelerações de render da Adobe especificamente e outros softwares também, que se você usar um processador Intel com o gráfico integrado, ele vai ajudar sua placa de vídeo. Nossa, então, eu não sabia dessa. Que massa, cara. Tipo, ele usa os dois gráficos ao mesmo tempo, então. Isso. O integrado e a placa de vídeo. Ele usa a iGPU, que é a integrada, com a GPU externa, né? Nossa, que foda. Não sabia disso. Dá uma boa diferença se você vê no Premiere, na hora de renderizar. É bom. Que massa. Vamos colocar, então, agora um cooler de CPU. Aqui a gente não precisa usar o cooler box, né? Porque já é um PC intermediário. Aqui eu acho que já dá pra pegar aqueles cooler a ar mais baratos, né? Sim. Ou se quiser ostentar um pouco, pode botar um water cooler pra deixar mais bonito, né? Deixar um pouco diferente do outro. É, deixar mais bonito. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um a ar com RGB. Que aí é um meio termo, ele é bonito, mas é mais barato. É o melhor dos dois mundos. Exatamente, exatamente. Vou pegar igual o que eu tenho aqui em casa, que eu gosto muito. Que eu já conheço. Esse Gamax. Você tá Gamax nele, tá Gamang. Ah, meu Deus do céu! Vai embora agora! Aliás, pra galera que eventualmente chegou depois, vamos lançar de novo o desafio. Valendo uma consultoria gratuita e montagem guiada também gratuita. Complete a frase. Meu PC é tão ruim que... Melhor frase vai ganhar. Show. Vamos agora para as memórias. Aqui o ideal já é 2 de 8, né? Sim.
E vamos pegar. Cara, Intel ele não, nem aguenta trabalhar com uma frequência muito alta, né? Não, Qual que não. era a frequência máxima do AZ 400? Com Eu essa acho que. placa-mãe, pode colocar no máximo 2666. Ah, bem mais modesto. Dois capiroto. Isso Isso aí. é bom mencionar pra galera que os processadores Ryzen, eles são mais sensíveis a essa variação de velocidade na memória RAM. Tipo, nos Ryzen faz mais diferença você ter uma memória RAM mais rápida. Nos Intel não é tanto. Sim. Agora tem uma coisa massa que é o seguinte: tem vezes que memória de 3.000 MHz, 3.200, está mais barato do que 2.666, a depender do modelo, né? Que doideira. Então, se você pegar uma de 3.200, por exemplo, você pode deixar no seu Intel que vai rodar 2.666 e ela vai rodar mais fria e vai durar mais tempo até, porque ela não vai estar rodando no limite dela, sacou? Oh, isso é bom, hein? Isso é Então, vantagem. E se você estiver futuramente, pensando. né, também. Isso aí que eu ia falar. Para fazer um upgrade depois, você não precisa trocar de memória, né? Porque memória para estragar é muito raro. É, pior que é verdade. Difícil de acontecer. Aqui eu coloquei essa Fury RGB da HyperX, que é uma memória muito boa, não é tão cara, é bem bonita, então condiz bem com o processador, uma máquina intermediária. É Coloquei igual dois a minha. módulos de 8, os slots 2 e 4, para ter aquele dual channel funcionando bonito. No 1 e 3 também funciona o dual channel, mas dependendo da placa-mãe, na maioria, na verdade, né? O ideal ali do fabricante é o 2 e o 4. Exatamente. Para deixar mais bonito o seu PC, também vendem memória RAMs cosméticas. Não sei se você sabia. Que é para Nossa, eu nunca vi isso aí. completar. Tipo, você tem quatro slots. Aí você quer deixar seu PC bonitão. Aí você compra a memória RAM, só a carcaça dela. Encaixa ali. Aí o RGB vai ficar ligado, claro. Mas não vai ter nenhuma memória rodando ali. Então é só pra. Nossa, que frescura massa, gostei. Existe isso aí. Que doideira, cara. Assim, não sou eu que vou gastar dinheiro com isso, né? Mas, se você quiser, tem É, opção. pois é. Dependendo do preço, eu até consideraria, não sei. Vai Se tirar umas bem que fotos eu assim, tô né? tão frustrado, eu tenho que fazer esse desabafo com a galera, que eu nem enxergo mais meu PC. Porque desde que eu peguei o segundo monitor, eu tive que reajustar o meu setup aqui para as coisas caberem na mesa. E o único jeito foi deixar o meu PC atrás do monitor. E aí eu não vejo mais ele. Tipo, ele tá todo lindo, trabalhado no RGB. Tem uma fodendo RTX 2080 Founders, que é a placa mais linda que eu já tive na minha vida. E para eu conseguir enxergar, eu tenho que levantar e esticar a cabeça lá, senão eu não consigo. Problemas de primeiro mundo. Põe uma babá eletrônica. Genial. Genial. Bem pensado. Até porque é meu filho, né? Exatamente. É o meu filho. Ok, já colocamos memórias. Eu vou colocar a fonte agora. Fonte uma 550 ou 600 já tá ótimo, né? Para uma Vai máquina depender intermediária. da nossa placa de vídeo, né? É, depende da placa. Mas assim, antes da gente dar o spoiler da placa, Opa. vamos colocar uma 550 aqui, Tá bom. que é um vai dar conta de uma placa intermediária. Eu vou deixar passar essa. Ou 600. Acho que 600 é melhor, né? É. Que Acho 600 mais seguro. é, fica mais à prova de upgrade. Eu vou até falar uma fonte que assim, ela não é baratíssima, tá? Mas que é uma opção bem massa, se você quer pegar uma de 650 watts ou 750 watts, que é aquela da XPG, é a Core Reactor. E ela é muito boa por ter 10 anos de garantia. Além disso, foi aprovada pelo TechLab, né? Que é nosso grandiosíssimo canal do YouTube que testa as fontes até elas explodirem. E ela também é modular. Então, se você não Nossa, estiver com a sucesso, grana hein? tão curta, você encontra assim uma de 750 watts na faixa de 699 quando tá em promoção. Ó, eu vou falar depoimento pessoal aqui. Um dos arrependimentos da minha vida aqui foi ter pego uma fonte não modular. A que eu tenho no meu PC, ela não é modular e eu me arrependo. Queria ter pego. Eu olho agora, eu. Putz, eu devia ter
juntado um pouco mais de dinheiro e pego uma modular de vez. Porque ajuda muito na hora de montar, na hora de Certeza. fazer upgrade e tal. Até na hora de fazer a limpeza, né? Se precisar. Verdade. E aí, Anderson da Rosa, beleza, mano? Pois é, o PC Build Simulator é onde a gente realiza nossos sonhos, né, cara? Onde não existe escassez de componentes, preços exorbitantes, a gente pode ser feliz, cara. E Mati Chevas, seja bem-vindo, valeu por seguir. E aí, Rai, ela comentou: vou voltar para João Pessoa mês que vem, vai fazer um ano que meu PC tá lá desligado, devo me preocupar? Eita! Eita, um ano é tempo, hein? O que que você me diz, Igor? Olha, eu passei 5 meses longe do meu PC e quando eu voltei, tinha uma lagartixa enorme embaixo e ela Ah! tava comendo os insetos que estavam debaixo do suporte de rodinha, sabe, que fica no chão? Tô ligado. Então ela Não, mas criou. lagartixa brother, na verdade ela tava fazendo um bem pro seu PC. Ela tava Sim. protegendo ele dos insetos. Era uma lagartixa albina, assim, bem, bem louca. Que E aí, doideira. quando eu fui puxar o PC pra limpar, que eu dei de cara com ela. Eu, meu Deus, o que é isso? Eu criei um ecossistema. Nossa, bicho, que doido. É, eu acho que um problema de deixar o PC parado. Na verdade, afeta mesmo não estando parado, né? Mas eu acho que parado é pior. Não sei se é lenda. Mas é a umidade. Isso. Porque a umidade, ela quando acumula ali, ela corrói os componentes. Se você deixa parado, você não tem nada esquentando, digamos, evaporando aqui, tirando, jogando para fora do gabinete aquela umidade. Então, até para quem mora em praia, lugar que tem muita umidade, maresia, é uma parada que você tem que ficar ligado, assim, tem que cuidar bem do teu PC, tem que estar tá limpando com uma boa frequência para não deixar acumular, né? E evitar deixar o PC muito tempo desligado, sem usar, né? Se for fazer isso, coloque num lugar também assim, fechadinho, protegido, que não entre inseto de preferência. Isso aí. Eu até já fiz um vídeo falando sobre isso, de como evitar a umidade. Se alguém quiser ver, tá lá no Opa, Instagram. só ir lá no Instagram do PC Maker. Vamos lá, vamos colocar agora, já colocamos a fonte, processador, cooler do processador, memórias. Vamos agora para o armazenamento do nosso PC intermediário. Aqui já dá para brincar com um SSD e um HD, né? Aqui vai Sim. ser aquele combo do custo-benefício. Então, o SSD não vai ser tão exagerado, não vai ser tão grande, não vai ser tão rápido assim, mas porque a gente vai ter um HD para dar o suporte ali, né? Aliás, eu Exatamente. lembrei agora, bem aleatório, mas aviso importante pra galera: Raid 2 tá de graça hoje na Epic Games Store. Jogão, cara. Baita FPS da id Software com a Avalanche Studios. Tem análise dele lá no meu canal no YouTube. Eu gostei bastante do jogo, me diverti. E ele tá de graça. E é de graça mesmo, não é tipo, ai, jogos grátis da Live Gold e da PSN Plus que você tem que assinar um serviço pagando todo mês trintão grátis. E tem que manter a assinatura para poder continuar jogando. É grátis de verdade, é só você abrir a loja e pegar. E você pode falar: ah, mas eu não tenho PC. Cara, garante o jogo. Tipo, cria tua conta da Epic Games Store, loga no teu celular e já resgata o jogo. Porque quando você pegar um PC, se você pegar um PC no futuro, vai estar lá na tua conta, você joga. É, segue a dica que vale a pena. Velho, essa dica é sensacional. Realmente, tipo, no PC a gente ganha um bocado de coisa de graça e não tem o que reclamar, né? A Nossa, é gente bom joga demais, online de cara. graça, ganha jogo de graça. Cara, pra mim hoje já é meio inconcebível pensar, tipo, em pagar uma assinatura ali de R$ 200 por ano só pra jogar online. Meio estranho. Certeza. Vamos lá. Agora a gente vai então pro armazenamento. Aqui eu tô na dúvida se eu pego um SSD SATA ou se eu pego já um NVMe. Porque tem uns NVMe que não são tão caros, né? É, E principalmente. economiza cabo. Isso. Principalmente os de pouco espaço, tipo 250 GB. Eles são num valor até aceitável, sabe? Então vamos fazer isso. Vamos pegar um NVMe então de 240 GB. Que ele vai ser bem rápido, ó. Tem esse da Corsair aqui que é muito bom. Tem esse Patriot que eu nunca tinha ouvido falar. Sim.
Legal. Mas. Deixa eu ver. Ah, esse é 128. Vamos pegar esse aqui, ó, da Corsair, que é 240. 2.700 mega por segundo. Já vai ser um SSD, por exemplo, que aguenta rivalizar com Xbox Series. Tipo, se você for ver no papel, nos números, ele é mais lento ainda, porque o do Xbox, se não me engano, é 3.500 mega por segundo. Só que na prática, cara, para os jogos se iguala, sabe? Se equivale. Vai mudar ali 1 segundo no tempo do loading, nem isso direito. Então já é um ótimo SSD SATA. 240 GB dá para instalar tipo o sistema operacional, dá para instalar Photoshop, Premiere, Vegas, ainda deixar algum jogo instalado ali, aquele jogo multiplayer que você mais joga, ou aquele single player que você tá zerando no momento. É só sucesso. É isso aí, dá pra botar até o Cyberpunk e deixar outros aplicativos mais leves, né? Cara, eu joguei Cyberpunk com ele instalado num SSD e é. Nossa, é muito bom, cara. Muito bom ter aquele loading rápido, qualquer fast travel que você vai fazer. Putz. Até Evita. momento Master Race babaca, quando saiu o Xbox Series, eu vi a galera que recebeu o console, tipo YouTubers, assim, mostrando o loading do The Witcher 3. E aí os caras, meu Deus, olha esse loading aqui do fast travel, é instantâneo, é tipo 2 segundos. E aí eu falei aqui em live, né? Tipo, rapaz, vocês que assistem as minhas lives de The Witcher, pra vocês não é novidade isso aí. Tipo, há Eita. muito tempo, cara, é exatamente igual no PC. E tipo assim, velho, eu já desisti de jogar alguns jogos no Xbox por isso, que tipo, eu não tinha tanto tempo para jogar, então eu pensava já, velho, vai demorar para carregar. Eu vou ter que esperar um tempão a cara e, enfim, até desanimava um pouco, mas quando eu tô com SSD, aí não. É outra vida, cara. Realmente é SSD é qualidade de vida. Também eu tô mal acostumado, né? Tem que. A gente está mal acostumado, tem É, que. quando você começa a ficar fresco. Então agora a gente já colocou SSD, colocamos de volta esse dissipador da placa-mãe bonitão. Vamos colocar umas ventoinhas, né? Porque esse gabinete ele não tem nada. Sim. Então vamos colocar, eu vou colocar aquela mesma que a gente usou no outro PC que eu achei bonitinha, customizável. Eu pensei em colocar uma aqui, ó. Por que que não tá dando? Será que não cabe por causa do cooler do processador? Porque tá longe, mas ele não tá Tá longe, deixando. mas tá dando um conflito, né? Estranho. É que esquisito, cara. Talvez eu tenha que remover alguma peça, eu não sei. Que estranho, cara. Deixa eu tentar colocar um outro aqui. Se não for, tenta tirar o cooler do processador e depois você coloca pra ver. É verdade, vamos fazer isso. Ah, é isso. Acho que ele só deixa instalar numa ordem específica. Boa. Putz, vamos ter que limpar essa pasta térmica agora, recém-aplicada. Que bosta! Tem que rebocar de novo, né? É, Tirar aquela exatamente. massa bonita. Rebocar, passar maionese de novo. Aliás, a galera que chegou agora, vamos falar de novo, martelar na cabeça, né? Que a gente tá fazendo uma brincadeira aqui, valendo uma consultoria grátis para montar o PC e também montagem guiada do Igor, que é o PC Maker Express, parceiro aqui do canal. Para você vencer, é só você responder a seguinte frase, a gente vai escolher a melhor, né? Completar a frase. Meu PC é tão ruim que a melhor aqui vai ganhar o prêmio. Isso aí, show. Agora sim, agora vamos colocar o nosso Gamax de volta. Agora sim, eu vou instalar mais fãs RGB agora. Essa fan que a gente colocou, tipo, a meta é economizar, mas digamos que a gente comprou ela num daqueles kits que vem três. Então eu Aí vou meio que simular isso. Eu vou vai colocar ficar. três fãs. É, vai ficar bem bonito. Fala, Roger, beleza, mano? Ah, sei se é naqueles gabinetes que se eu quero colocar fã, eu tenho que tirar trocentas peças. É só um painel e um filtro, mas eu que tô fazendo drama. Eu vou Deixa o colocar os gabinete. dois aqui em cima, que eu acho que vai ficar mais bonito. Sim, fica assim. Deixa o gabinete bem fresquinho, viu?
Uma delícia. Com RGB e também uma ventilação aí. É, o RGB melhora a ventilação. É que assim, a galera não tá ligado do código de cores do RGB, né? A cor que você coloca vai influenciar nossa máquina. Por exemplo, se você coloca verde ou azul claro, é pra esfriar o PC, entendeu? O LEDzinho verde ou azul clarinho deixa o PC friozinho. Agora, se você coloca vermelho, é tipo, eu quero força bruta, eu quero fogo, entendeu? É pra botar o um negócio pra trabalhar, entendeu? Laranja também, cores quentes. Cara, então... isso aí me lembrou uma coisa sensacional. Diga. Uma vez saiu uma reportagem aqui em Sergipe, né? Que uma cidade do interior, a galera só tinha moto vermelha. Ah, e era o seguinte, todo mundo escolhia moto vermelha porque acreditava que a moto vermelha era mais rápida do que as outras. Isso é real, velho. Nossa, cara. Vou comprar uma Shinerai vermelha aqui pra sair dando grau. Eu juro pra você. Meu, eu não duvido, cara. A gente tá no Brasil. Os cara tomam cloroquina, né? Não dá. Então, assim, se você quiser que seu PC fique melhor, tem que botar um vermelhinho aí, viu? É, vai ficar mais rápido. Isso aí. Ó, o nosso querido Hayabusa fez uma pergunta aqui sobre SSD. Eu tenho um HD e meu SO, meu sistema operacional, está instalado nele. Eu posso comprar um SSD e trocar o SO para ele sem dar BO? Cara, tem programas que fazem uma espécie de clonagem, assim, ele clona todos os arquivos de um pro outro. Mas eu vejo a galera dizendo que não é muito recomendado fazer isso. Porque às vezes dá algumas zicas, dá alguns problemas. Então, o ideal, pelo menos até onde eu sei, é formatar. Foi o que eu fiz. Eu peguei um SSD, eu formatei o HD e instalei, eu fiz uma instalação zero do SO no SSD. Isso, até onde eu sei, é o mais garantido de não ter conflito nenhum. Concordo. O melhor é você fazer o backup dos seus arquivos mais importantes e depois você instala no SSD o sistema limpo, né? Que vai evitar de trazer erros pequenos que existiam no outro sistema, que O Windows é cheio de zica, né? A gente sabe. É bem isso. É muito por conta da forma como o Windows funciona. Então é melhor instalar do zero mesmo. Mas faz o backup e depois você passa. Boa. Já que a gente tá falando nisso, vamos pro HD agora. Não, quase que eu coloquei um de 500 GB aqui. Vamos colocar um HD então de 1 TB para dar o suporte, né? Tem um SSD aqui de 240, HDzinho de 1 TB, melhor dos dois mundos. Bastante armazenamento e armazenamento rápido também, tem os dois. Num console next gen você faz isso? Você não faz, meu amigo. No console não tem como você... vou botar, tem o SSD que veio aqui que é super rápido, mas ele não é tão grande, né? Tipo, por exemplo, o caso do Series S, em que ele tem só 500 GB, 350 acho que usável. E eu vou colocar aqui mais um HD que é barato. Tipo, um HD você pode pegar ele de 1 TB e ainda assim é barato. E colocar jogo mais antigo, que não faz diferença. No console você vai ter o caso do HD externo, né? Que daí, tipo, dá pra fazer? Dá. Mas o HD externo, primeiro, ele é mais caro do que esses HDs internos, no geral. Ele é mais lento do que um HD interno desse de PC. São só até 5.400 RPM, até onde eu sei. Enquanto Sim. que no PC você consegue colocar de 7.200, consideravelmente mais rápido. E fica aquele bagulho pendurado pra fora do console, né? Enquanto que no PC o HD você consegue deixar lá dentro escondidinho. Você consegue colocar vários HDs, não fica comendo as USB do teu console. Então é muito mais vantagem. A não ser que você compre um SSD e coloque num case de HD. Pra você conectar no console. Aí é verdade. Tem essa opção também. É uma boa. Dependendo do caso. Dependendo do preço, né? Aham. Uhum. E vamos para a estrela. Pra fazer isso. Vamos para a estrela, que é a placa de vídeo. Porque assim, isso aqui é um PC intermediário. É pra rodar os jogos numa qualidade massa. Tipo em Quad HD. Podendo ligar o Ray Tracing se quiser. E pra um PC assim, cara, a minha... recomendação, a placa de vídeo que eu colocaria aqui seria ou uma RTX 2060 ou uma 2060 Super. Tem essas duas opções. Sim. Porque assim, a 2060 ela é uma ótima placa.
A única coisa que faz você cogitar a 2060 Super no lugar dela é a VRAM, que a 2060 ela tem 6 GB, enquanto que a 2060 Super ela tem 8 GB. Então, em alguns casos, faz diferença. A VRAM ela impacta principalmente quando a gente está falando de resoluções mais altas e tipo, alta qualidade de texturas, por exemplo. Mas assim, como um cara que teve uma 2060 e o objetivo dessa máquina é jogar em Quad HD 1440p, eu diria que ela é totalmente suficiente. Tipo, 6 GB é suficiente para jogar em Quad HD com muita qualidade. Tipo, comigo, jogando em Quad HD, teve acho que um ou dois jogos que eu precisei abaixar a qualidade de textura só. Acho que foi só no Resident Evil 7 e Resident Evil 2. Uhum. Que os jogos da Capcom nessa RE Engine, eles são muito bem otimizados, mas eles consomem muita VRAM. Então, ao invés de você colocar no Ultra a qualidade de textura, você coloca no alto, né? Ainda vai estar lindo, você nem percebe a diferença, e aí vai comportar no 6 GB. Então, assim, exato. Se você quiser pegar uma 2060 Super para uma máquina intermediária, cara, você vai ter uma placa praticamente equivalente a um PlayStation 5. Isso eu não sou eu que tô falando, é a Digital Foundry, tá? Porque quando a gente tá falando de rasterização padrão, sem incluir Ray Tracing, aí o Play 5 ele equivale mais a uma 2070, 2070 Super até. Mas todos os jogos Next Gen, a gente tá pegando aí pra usar Ray Tracing também, né? É um dos recursos da nova geração, você quer tirar proveito disso. E aí quando entra o Ray Tracing na jogada, a Nvidia sai muito na frente da AMD. Tipo, ela sofre muito menos pra você aproveitar o Ray Tracing. Tanto pelo próprio recurso, Ray Tracing, quanto pela existência do DLSS, que é um recurso maravilhoso que você consegue aumentar muito a taxa de quadros e compensar essas perdas do Ray Tracing. Então, cara, com a 2060, a gente ligando o DLSS no Death Stranding, por exemplo, ela aguenta rodar em 4K60. E, tipo, não é algo que eu tô inventando. Tem teste da Digital Foundry comprovando isso. Ela aguentou 4K60, nem é uma placa para 4K, é uma placa tipo para 1440p, ela até aguenta 4K, mas a 30 FPS, só que 30 FPS a gente não joga, a gente não faz isso aqui, né? Mas é uma placa muito boa que ela aguentou 4K60 graças ao DLSS. Então tem vídeo lá no canal inclusive sobre o DLSS com testes, bem cheio de informação, pra você entender como é que isso funciona e quais são os resultados. Então, nessa máquina eu vou colocar uma 2060, porque eu acho que ela é bem suficiente para uma máquina intermediária, para Quad HD. Aguenta de boa os jogos com Ray Tracing, tem o DLSS. E você não vai gastar tanto assim, né? Tá caro, né? Mas tá. A ideia é gastar menos. E tá até em falta atualmente, mas... Tá até em falta porque é muito boa. Todo mundo quer comprar 2060. Eu tive uma placa absurda, cara. Sério, o custo-benefício dela... Claro que agora é outros 500, né? Mas pelo preço tabelado, digamos assim, é uma placa muito boa. Sim. Certeza. Você vai pegar um modelinho mais de entrada, né? Dela. Mais básico. Que não dá tanta diferença, né? E aí, Rafs, beleza? Pois é, mano. R$4.000 por uma 2060 dá vontade de falecer, cara. Eu paguei 1.600 nessa placa lá em 2019. É bizarro. Deixa eu ver os modelos que a gente tem aqui. Eu acho que a mais básica é essa da Gigabyte aqui. Essa Super Wind Force. Se bem que é 2060 Super, agora que eu vi. Eu acho que da 2060, uma que tá disponível na Kabum, eu acho. É essa Ventus da MSI. Se ela não tá disponível agora... Ela deve estar daqui a, sei lá, um dia, dois dias, que ela estava. Nice. Olha, aqui a gente só tem a 2060 desses modelos mais ultra gaming. O resto é tudo super. Não tem muita disponibilidade no jogo aqui no PC Building. Fazer o quê? Ah, essa da Zotac aqui é muito parecida com a 2060 que eu tinha. Bem, bem bonitinha, mais compacta. Agora Sim. Eu tô na dúvida se eu coloco a Founders, porque eu acho bonito, e é isso. Ou se eu pego essas mais robustas aqui, sabe? Entendi. Eu acho que pode cara, pegar. Eu acho que eu vou pegar a Founders. A Founders é muito bonita. É seu xodó. É meu xodó. A Founders é linda demais. Ela agrega muito. Eu sei que é uma placa que a gente não encontra pra comprar aqui no Brasil, mas como é só figurativo aqui no joguinho, vamos colocar uma Founders.
que é tão linda. Rafs falou que a MSI tem 3 anos de RMA, mas a Founders é mais bonita. É, é simples assim. Pra que você quer RMA? É que a gente tá falando de estética. E eu vou dizer que a... eu acho a 2060 Founders até mais bonita do que a 2070 e a 2080. Que é o mesmo estilo, só que ele é mais curta, né? Eu achei que ficou mais bonita ela mais curtinha. Ficou mais equilibradinho o design dela. Ela parece o fundo de um Mustang, né? Assim, nossa. Sim, pior que é verdade. Impõe respeito, assim, dá aquela cara de, putz, isso aqui é poderoso. Aquela cara de vrum vrum cachau. É, vrum vrum cachau. Vrum vrum, que é uma música maravilhosa da Charlie XCX também. Carpe é cultura também. Aqui é música pop, entusiasta de pop. O Thiago perguntou se eu gosto de South Park. Eu assisti muito pouco, cara. O pouco que eu gostei, que eu assisti, eu gostei. Mas eu não tenho muita experiência. Inclusive, eu tô pensando aqui, essa 2060 Founders, o conector de energia dela é aqui do lado. A minha 2080 acho que não é. Deixa eu ver aqui. Peraí, fiquei com essa dúvida. Nossa, a minha 2080, o conector de energia dela é na frente, é padrão. Aqui do lado eu achei mais bonito, cara. É mais escondidinho. Porra, nossa, mais bonita ainda a 2060 Founders. Diga aí, vou trocar a minha 2080 pela 2060 só por isso. Ah, não troco, né? O poder monstruoso da minha placa eu não troco por nada. Vamos lá, colocamos a placa de vídeo e agora acabou, né? Agora é só puxar as cabaiadas. Botou, né? Botei maionese, botei a Hellmann's, inclusive, que é a recomendada pelos especialistas. Exato, paga nós, Hellmann's. Melhor do que Cooler Master é Master Gel Maker Pro. É melhor, com certeza. A Hellmann's, se for ainda aquela de limão, sabe? É, refrigera mais ainda, porque limão, verde, refrigeração, vocês sabem. Verde, roda frio. Nossa. Fui longe agora. Eu tô conectando os cabos voando, porque a gente já conectou com atenção e cuidado no PC anterior, então esse aqui não precisa. Sim. Olha o Hayabusa rindo aí. Putz, eu não consigo ligar todos os fãs, eu preciso de uma controladora. Não vem, né, a controladora? Controladora, deixa eu ver, nesse gabinete não veio. Será que tem aqui nesse jogo? Que eu não lembro de ter visto isso. Se não Será tiver... Será que fica em cabos? É, se não tiver, a gente vai ter que tirar um fã, né? É. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu... É, só tem espaço pra conectar dois. Oh, meu Deus, peguei o PC sem querer. Se Como a gente tá com o real... tempo curto, a gente vai deixar quieto isso aqui. Sim, beleza. O que você ia falar se fosse na vida real? Se fosse na vida real, eu ia fazer que nem eu. Eu tenho um backplate personalizado aqui, que eu abri os cabos dele, desencapei, e fiz uma instalação elétrica MacGyver, conectando no Molex pra alimentar o... Caramba, bicho, mandou bem demais. Foi show, porque assim, esse cabo RGB, ele não entrava na minha placa-mãe, que era de entrada, sabe? Aham. Uhum. E aí ele tem o terminal R, o G, o B e o de 12 volts. Aí eu juntei os três RGB, aí ficou branco. E o de 12 volts eu botei junto, né, com o Molex. Aí fiz essa instalação e fita isolante e tá show. Nossa, bicho, que doideira. É. Esse é o cara que vai ajudar vocês nas consultorias, rapaz. O cara que é o próprio MacGyver aqui. Se precisar, resolve. Não interessa. Exatamente. Rafs perguntou quem está aqui comigo. É o Igor do PC Maker Express, parceiro aqui do canal. Faz um serviço massa aí de consultoria para quem quer montar computer. Eu vou colocar agora... Ah, e lembrando do nosso desafio, rapazi, valendo uma consultoria e uma montagem guiada gratuita, completada da forma mais criativa a seguinte frase: meu PC é tão ruim que... Já vamos escolher, já, só deixa eu terminar de montar esse PC.
E aí a gente vai escolher aí a melhor resposta. Esse aqui eu nem vou colocar o do benchmark, eu só vou colocar do RGB. Eu acredito no poder dele. Mentira, eu vou colocar o benchmark sim pra gente comparar. Esse benchmark OCCT é bem legal, eu tenho ele aqui no PC. Para você testar placa de vídeo, memória. Ele é bem completão. E é Ah, que da gratuito. hora. Tá, vamos colocar todas as luzes aqui, ó. Vou colocar verdinho. Pra combinar com a Founders, entendeu? Show. Pô, não O tô. Rafa Ah, consegui aqui. falou que vai deixar para arrumar o PC dele quando ele trocar a placa-mãe. E qual é a sua placa-mãe atual, Rafa? Pô, essa Tomahawk que a gente pegou tem um RGB massa ali, hein? Nossa, combinou super, né? Que show. Oh, ficou bonito. Ficou bonito o PC. GeForce RTX Tomahawk. Oh, aí sim, hein? Tá da hora. Então vamos escolher a frase. Vamos escolher a frase. Eu vou agora olhar aqui no chat desde a primeira frase que a galera falou, que a gente vai escolher a melhor então. Sim. Tô tentando achar qual que é a primeira. Só respondeu o Raps aqui, ele falou que tem uma B150, mas ele me chamou no Instagram, depois eu converso com ele. Boa. Mais tarde falo Olha com você. só, a primeira resposta foi do Adriano aqui, ó. Vamos ver as respostas. Meu PC é tão ruim que um Nintendo parece uma boa escolha. Nossa, bicho, aí é sofrido, hein? Aí é Agressivo. sofrido. Vamos lá, agora do meu Hair King. Meu PC é tão ruim que quando eu ligo ele se finge de morto. Coitado. O do Gleison. Meu PC é tão ruim que o cooler gira ao contrário e faz barulho de disco ao contrário da Xuxa. PC Esse dos aí. infernos. Não, PC, é um laptop. Laptop. O Guilhermes aqui comentou: meu PC é tão ruim que o leitor de disquete funciona melhor que as portas USB. Nossa, mas você tem um dinossauro aí, não é um PC? Meu Deus, cara, leitor de disquete. O do Igor: meu PC é tão ruim que dá mais bug que a Cortana sofrendo Rampage. Nossa, deu medo. Só tristeza. Seu PC Tr te bate tristeza e também? medo. Oi? Seu PC te bate também, Igão? Ah, não, mas a Cortana é bonita e eu gosto de apanhar de mulher bonita. Aí pode, né? Aí pode. Vamos ver mais frases aqui. O Alien comentou: meu PC é tão ruim que faz um positivo das Casas Bahia parecer Master Race. Ah, pelo menos você exaltou o teu PC ruim. Deu uma É. moralzinha pra ele. Já Porque você não é tão sabe ruim assim. que Master Race tá no nosso coração, entendeu? Master Race não é só sobre o hardware que você tem, mas tá internalizada a liberdade do ecossistema do PC. Não se sujeitar a pagar R$ 300 em remaster. Não se sujeitar a pagar R$ 200 por ano para jogar online, né? Por aí vai. Vamos ver se tem mais alguma. Eu acho que foram todas. Foram Foi. todas essas respostas. Então agora, pra galera não dizer que é chuncho da minha parte, que eu tenho favoritismos com certos subs, eu vou deixar o Igor escolher então. Qual que ele achou a frase mais engraçada, mais divertida de todas essas? Você já Olha, decidiu aí? já. Na primeira vez que eu li, eu já pensei, caramba, esse aí tem potencial de ser a melhor mesmo. Massa, qual que foi então? Rufem os tambores! Tá! Vou Vitor deixar um Jardim, suspense. seja bem-vindo, valeu por seguir. 10 segundos de suspense. Brincadeira. Vai lá. O que eu mais gostei foi o do. Que falou da Xuxa. Da Xuxa foi o Gleison, então. Meus parabéns, Gleison. A sua frase foi escolhida como a melhor. Do cooler é o contrário. Vamos ler de novo aqui. Frase do Gleison, deixa eu achar aqui no chat.
que eu sou burro, já perdi tudo. Aqui, ó. O Gleison comentou: meu PC é tão ruim que o cooler gira ao contrário e faz barulho de disco ao contrário da Xuxa. Essa foi criativa. Foi longe. Foi a lugares. Foi a lugares. Sim. Então, meus parabéns, Gleison. Você tem direito aí a uma consultoria e montagem guiada gratuitos do nosso grande Igor aqui do PC Maker Express. Novamente, o banner aparecendo aí na tela com o Instagram, ZapZapster, e o cupom CARPE10 para quem contratar qualquer serviço ter 10% de desconto. A é Xuxa isto. Tá no nosso coração aí, né? Não podia deixar passar. Com certeza. A Xuxa, rainha dos baixinhos. E agora eu soltei o link do meu canal no chat porque eu lembrei que eu tenho que avisar vocês que amanhã tem vídeo novo, rapaz. E olha só, depois de acho que 2 semanas, tem vídeo novo e tá muito massa o vídeo de amanhã. É sobre Doom. É sobre o jogo que foi cancelado da franquia Doom. Então, vejam que tá bem legal. Tem curiosidades massa aí sobre a franquia, sobre o desenvolvimento do Doom 2016. Tá bem da hora, viu? Dei uma passada lá no canal que amanhã, meio-dia, sai esse vídeo novo de Doom. E não desistam de mim do canal, porque tá saindo vídeo massa. Depois desse do Doom ainda, tem um que eu tô trabalhando nele, que é sobre Bioshock e a Irrational Games, e tá bem da hora. E aliás, ó, sobre o prêmio, né, Gleison, entra em contato ali com o Instagram do Igor, tá aparecendo de novo na tela. Se você quiser também, só pede pra mim que eu te passo. É que aí você tem essa tua consultoria e montagem gratuitos. E aí apareceu aí no chat também, graças ao Igor e ao bot. Então é isso, rapaz, eu vou sair correndo agora que eu tenho aula hoje, minhas aulas voltaram hoje, né? Eu tenho aula daqui a pouquinho, vou tomar um cafezão aí correndo e vou pra aula. Muito obrigado, rapaz, primeiro ao Igor pela companhia aqui, valeu pelo papo, pelas dicas e por este sorteio / desafio maravilhoso. Sempre um prazer estar aqui, velho. Valeu. Sempre bom. E muito obrigado a todos vocês aí que acompanharam a live hoje. Lembrando, horário novo. Agora é das 4 às 6, de segunda a sexta. Fechou? Então a gente se vê amanhã de volta, que amanhã é sexta-feira. Amanhã vamos ver se eu consigo trazer um todinho geladaço, que a sexta-feira merece. É sexta-feira, mas ainda é à tarde, é antes da aula, né? Então a gente só pode ir no todinho, né? Até o Monster é muito forte, né? Porque a gente aprendeu lá com aquele comentário do menino de 14 anos que ele bebe Monster para esquecer dela. Então não vamos com Monster ainda. É isso, rapazes. Muito obrigado aí pela presença de vocês novamente. Valeu aí pelo papo, pela companhia. E a gente se vê amanhã. E vejam o vídeo meio-dia também. Forte abraço e até mais. Fui! Beijo na bunda. Valeu. E até segunda. Mentira, até sexta. Quis rimar, só falei bosta.